Bom dia, gentinhas. Bom dia, gentinhas. Tudo bem, vocês? Tudo bem? E você? E a Ana ontem teve coragem de deitar na cama dela. Tá bem mesmo, né, filha? Teve coragem de deitar na cama dela ontem sem colocar o lençol, ó. O da Maria tem, né, Maria? Acho que foi o pai que colocou. Daí o da Ana era pra ela pegar lá. Cadê que ela pegou? Olha, e tem uma pessoa que fez xixizinha. Mitila nada, porque de madrugada eu vi você se mexendo, vim ver, tava meio moiadinho. Hã? Olha aqui. Tá não? Ah, tá. Onde nós vai? Hoje, você sabe onde nós vai hoje? Que Vanessa? Mas ela também Escola? vai estar lá. Escola? Não, não, escola do Mi. Escola Dominical, Maria. Nossa, eu dei todas as dicas, né, Ana? Mesmo assim, não acertou. Bom dia. Maria. Tudo bem? Tua água tá fervendo. Faz lá. Eu vou me arrumar. Bom dia, gente. Tudo bem com vocês? 8h14 da manhã, domingo, né? Eu nunca mais tinha gravado no domingo pra vocês. Resolvi gravar um vlog hoje. Então, como vocês viram, as meninas tá lá deitada ainda. Meu marido foi lá fazer o café dele. A gente acabou de acordar. Agora é pouquinho. Vamos pra escola dominical, né? E eu tava falando do lençol lá, gente. Ontem, meu marido e a Ana ficou lá assistindo um filme. Aí a Maria, mãe, quero ir lá na sua cama pra mim dormir. Aí a gente veio, ela dormiu. E eu também tava com tanto sono que eu fiquei aqui junto com ela que eu não deu nem tempo de pôr lençol na cama delas, né? Aí meu marido foi e colocou no da Maria pra mim deitar ela lá. Aí o da dele foi pro banheiro, né? Aí o da Ana ficou pra Ana poder colocar, mas ela foi e deitou mesmo sem lençol, sem nada. Mas é isso, gente. É, eu vou me arrumar aqui, vou arrumar as meninas. Vamos pra escola dominical. E nos acompanha aí hoje no nosso domingo. Eu não tomo café, mas um cheirinho de café é gostoso, né, não? Que cheiro gostoso. Vai começar, quer ver? Zé da onde? Na sua toca. Zé do quê? Hã? Eu fiquei com vergonha que a mãe tá gravando. O susto que ele levou também. Você não tava querendo responder o pai, que a mãe tava gravando, Maria. O pai tá fazendo arte com vocês já, né? Sim. O pai não faz bagunça, né? Imagina, coitadinho. Né? Nem um pouquinho ele faz bagunça com vocês, né? A Ana é o maior alvo. Né? Ontem ele pegou e jogou uma água gelada. É, a Ana tava tomando banho, gente. Essa pessoa aqui, ó, que tá deitada aqui. Deixa eu até mostrar a carinha pra vocês verem. Isso, agora Ele ele tá tá escondendo. deitado. Essa pessoa aqui, ele teve coragem de pegar um copo d'água e jogar pela janela na menina tomando banho na água quentinha. Né? Como que Fui jogar, pode lavar a isso? janela, fui Foi lavar lavar a a janela. janela, com Eu já sei certeza. o que eu vou fazer com ele. A Ana já tá tramada uma pra ele, deixa ele. É, eu dou lá. Deixa eu mostrar o tempo pra vocês, gente. Hoje, olha, tá bem nubladinho, choveu à noite um pouco. Tinha 100% de chance de chuva, bastante chuva, mas não choveu muito não. E eu vendo, sabe, gente, é previsão de chuva para chover, não chove, previsão de seca e chove. E da pregação de ontem também, né, no culto de Santa Ceia. É, Jesus está tão próximo, gente, de voltar, tão próximo, sabe? Vamos ficar atentos, vamos nos apegar mais na presença de Deus, mais com Deus, para que a gente venha, né, morar no céu com Ele. Não é fácil, é difícil, mas vamos, assim, lutar todos os dias, renunciar tudo aquilo que nos afasta de Deus para poder, né, chegarmos lá no céu, que lá não haverá mais dor, não haverá mais percas, não haverá mais pranto, né? Será só vitória em nome de Jesus. Então, não vamos se adaptar. Vem para cá, Maria, vem para cá, não vai na terra. É, não vamos se adaptar ao mundo achando que tá tudo normal, achando que não, isso agora é normal. Ah, não, isso agora é normal. Não é normal, gente, não é normal, sabe? Vamos orar, vamos interceder, vamos buscar, porque nós precisamos disso, sabe? Porque o amor de muitos também se esfriará, na Bíblia diz, né, nos últimos tempos. Então não vamos deixar isso acontecer. Vamos nos apegar muito a Deus, orar, interceder pelas pessoas, por esse mundo, gente, por esse país.
sabe? Não vamos nos conformar, vamos buscar Deus, porque em breve Jesus voltará para nos buscar. E creia, gente, cada dia está mais perto, por causa de tudo que a gente vê acontecer, as profecias se cumprindo. Então, não se deixe enganar achando que isso nunca vai acontecer, porque vai sim. E vamos fazer de tudo para estar lá com Jesus, né? Lá será só alegria e nos encontraremos lá, em nome de Jesus. Fiz um leitinho aqui pra Maria, eu não comi nada e nem a Ana. Meu marido tomou um café com pão, não quis, eu e a Ana não quis comer, não. Vamos, vamos. Tá aqui. Ouvi. Param pelos caminhos dele. Antes se inclinaram a parede e tomaram... Mas deixa eu ver. Gente, volta de castigo, ele que vai ter que fazer comida. Ó, já é 11h03 e a gente saiu lá da igreja, ele conversando com o irmão lá fora. Agora que nós deixou a minha prima ali fazer comida ainda. Você não tava conversando, não? Eu tava te esperando. Ah, eu tava esperando você. Ah, mentiroso. O tanto que eu te chamei. Deixa eu ver se eu vejo também. Ó, eu tava te esperando, você não vinha nunca. Deixa eu ver esse menino. Vai, já, continua cantando. Desce, povo. Maria, olha aqui pra nós. Mostra sua boquinha. Você nem bebeu suco lá hoje, né? Mostra aqui, ó. Bebi sim. Olha a boca cheia de suco. Acabou, né, o trimestre. Aí eles dão uma revista pra trazer embora. Outra revista pra você brincar, hein, Maria? Ela tava com a dela da outra vez ainda, até esse Tata. Dia aí. Vai ficar aí, Ana? Você tá brincando com o tio da? Maria, deixa eu dar pisão no carro. Então chegamos em casa, né, gente? Vamos trocar aqui de roupa. Vou começar a mexer com o almoço. Com certeza meu marido vai me ajudar, ainda mais que ele ficou lá conversando. E hoje também a gente tem que ir lá numa escola, lá no centro, votar pra conselheiro tutelar. Tem 3 pessoas, né, que a gente vai votar. Pode votar até pra 5, mas eu vou votar pra 3. Depois, então, mais tarde a gente tem que ir lá. Também quero fazer um bolo hoje, né, pra sobremesa. Eu tô deixando mais fazer bolo, essas coisas assim, em final de semana, né? Sábado ou domingo. Mais provável domingo, porque... sábado sempre é muito corrido, né? Então é isso. Vou trocar aqui de roupa e começar a fazer comida. Ai, tô com uma fome que não tomei café cedo. Eu vou começar aqui, ó, colocando uma batatinha pra poder cozinhar, que hoje deu vontade de comer maionese. Então vou fazer maionese. E aqui, gente, tirei bacon e calabresa pra fora também, né? Vou fazer um arroz temperado. Olha aqui, o prato sujo ainda. Pensa num viradinho gostoso que o Divaldo fez ontem, depois do culto. Aí, enquanto eu fico aqui na cozinha fazendo almoço, as coisas, o Divaldo vai vir me ajudar aqui depois. E você vai me ajudar a fazer comida, picar as coisas. É, você. Você já sempre ajuda, ainda mais hoje que você demorou a vir embora. Aí a Ana vai trocar de roupa e ela vai organizar a casa aqui, gente. Vai pegar calçado, roupa, tudo que tá fora do lugar e vai guardar e vai arrumar. Então vamos lá.
lavei a louça aqui, ó. O arroz tá cozinhando também. Já já o Edivaldo vai picar pra mim o bacon, a calabresa eu vou fritar. E ele tava ali limpando o banheiro, saiu correndo com o rodinho, com o pano, pra não mostrar que tava limpando. Ué, João? Pra que esconder o rodinho e o pano nessa velocidade? E eu? Né, Maria? Né, Maria? Que o pai tava limpando o banheiro, saiu correndo com o pano? Não, né? Agora eu vou varrer o chão aqui. Quem chegou aí? O vô? O pai chegou lá, ela já veio pra fora. Alegria do xodó quando chega a visita? O pai hoje trouxe esse aqui, ó, porque semana passada a Maria ficou comendo isso aqui e não queria o biscoito, né, Maria? Aí, quer ver? Todo mundo mastigando. É gostoso assim, gente, ó, do jeito que a Ana tá fazendo, ó. O pai e a Eliette acabou de ir, eles vão lá em Campo Mourão. Almoçar domingo passado, a Ana foi, né, filha? Com o vô almoçar lá em Campo Mourão, agora todo domingo o pai tá indo almoçar lá. Aí é gostoso, ó, pegar e pôr ketchup. Põe pra mim aqui, pra mãe. Fica uma delícia. Vou tirar um petisco aqui até o almoço ficar pronto. Põe pra mim. Tá bom, filha. Bem gostoso, gente. Aí, ó, caiu até no chão, no sofá. Caiu tudo. Eu gosto que o Vivaldo pica isso aí. Ele pica muito melhor que eu. Mais pequenininho. Põe o bacon. Bem que tu tá primeiro pra soltar a gordurinha. E o bolo que eu vou fazer é esse aqui, ó. De chocolate. Já tô pensando em fazer já pra depois eu ficar sossegado. Não mexer com mais nada. Aí já fica pronto. Faz, não. De novo. O que você fez? O que você falou? Faz de novo. Pô, se você tivesse aqui, não tava aqui o negócio. Tava tudo aqui. Ele tava aqui rindo sozinho. Então, o que tá acontecendo dele? Se fosse você que tivesse aqui, ó. Não tava aqui as coisas, tava tudo. Mas é costume meu, gente. Eu não sei o que eu faço. Eu vou fazendo, eu vou jogando a sujeira aqui dentro da pia pra depois jogar fora. Aí ele fica falando. Até teve um comentário esse dia sobre isso. Sobre eu jogar as coisas dentro da pia, ô senhor. Maria, deixa eu ver isso. O que, que tem aí na sua mão? Tá pegando linguiçinha, né, ó? Pra ela e pra irmã dela. Olha, gente, a maionese tá pronta. Não tá muito bonita, mas tá gostosa. É, hoje eu bati um pouco de cebolinha junto também, ó. Fica gostoso. Eu não ponho cebolinha picada, ponho batido aqui na Helmas caseira que eu faço, né? Que é ovo, cebola, cebolinha, sal, ponho vinagre e vai batendo e colocando óleo, né? Até dar o ponto. A primeira que eu fiz fez maior bagunça, deu errado, joguei fora e fiz de novo, ó. Aí ficou assim. Eu vou colocar um pouquinho pra gelar e o arroz também tá pronto. Ó, meu marido terminou aqui, nem vi como que ficou. Ó. Ficou lindo, olha que delícia. Ele colocou pimentão também. Aí eu vou tampar bem tampadinho o arroz aqui. Vou colocar essa maionese só um pouquinho pra poder gelar. Vou bater o bolo. Dar uma lavadinha nessa louça aqui, ó, que eu sujei. Aí já já a gente almoça. Já
Eu vou colocar pra assar, ó. Eu não tô a forma pra mim, ela não tô com toddy pra ficar mais pretinho o bolo. Terminei ali, gente, ó. O bolo tá no forno, né? Aqui, ó. Vamos papar. Todo mundo já tirou. Gente, eu não me conformo com esses três no mesmo sofá, sabia? Direto assim, ó. Os três no mesmo sofá. Senhor. Deixa eu mostrar aqui o tempo pra vocês. Acho que vai ficar o dia inteiro assim, ó. Nublado. Nublado, nublado. Olha. Não sai sol e nem chove. Tá friozinho hoje. Tá bem friozinho. Acabei de olhar, tá 22 graus. Tá friozinho, gente. 22 graus hoje tá bem friozinho, viu? Tem vezes que parece que já teve 22 graus e não tava tão friozinho assim. Sei lá. É, domingo passado tava bem calor. Tava tanto calor que nós compramos até sorvete, sabe? Aquele spot de massa pra gente chupar. Tava bem calor o domingo passado. Eu já almocei. Meu marido tá ali almoçando com as meninas ainda, né? A Maria comeu, mas tá lá comendo mais com ele. E eu vou ver lá o bolo, se já tá pronto, vou fazer o recheio e deixar lá, né, esfriando. E agora pra tarde, gente, é o quê? É sofá, cama, coberta, assistir. Mas eu tenho que editar, eu tenho que responder comentários de vídeo. Tem dois vídeos pra responder comentário. Já quero editar vídeo também, porque eu vou fazendo vídeo e eu já gosto de ir editando. Então, vou fazer essas coisinhas assim, sabe? Descansar, né? E... eu, que nem eu tava falando pra vocês do bolo de domingo, eu vou fazer de tudo, gente. Tô fazendo de tudo pra mim comer doce. Ai, você tá chuviscando agora? Não. Comer doce, essas coisas assim, só no domingo, sabe? Dia de semana, não. Tentar evitar, porque eu sou muito louca por doce. Uma vez eu já consegui ficar sem, né? Então, vou tentar de novo, comer só nos domingos. No, né? Nos domingos, ser feliz. Mas é isso, gente. Deixa eu ir lá ver se já assou. Ai, gente, tô aqui rindo sozinha. Eu ia entrando pra dentro, entrei lá no WhatsApp, no grupo da família. Minha mãe lá na casa do meu irmão, deitada, dormindo. Meu irmão, minha cunhada, meu sobrinho, tudo lá assistindo eu na TV. Ai, eu tinha aquela vergonha boba, sabe? Mas não é vergonha deles, gente. Não é vergonha deles. É vergonha, sei lá, é estranho eu mesmo me ver lá, sabe? Não é vergonha, não sei explicar, mas eu tô mudando isso. Eu não tô ligando mais, não. Se chegar onde eu chegar, a pessoa estiver me vendo, eu não vou ficar... ai, que vergonha mais, não. Olhem só que coisa mais linda, assadinha já. Enfiei a faca, saiu limpinho. Esperar só morar um pouquinho, já vou desenformar ele. Vocês sabem que eu faço o recheio do bolo de duas formas, né? Ou eu coloco o leite condensado e o chocolate, só deixo dar uma fervidinha e já jogo por cima, fica aquela cobertura mais molinha. Ou eu faço um brigadeiro daquele de comer de colher mesmo, e coloco um creme de leite, deixo mais molinha e jogo em cima do bolo. Mas hoje eu vou fazer diferente, ó, eu coloquei uma colher de manteiga, três de toddy, um leite condensado e vou colocar no fogo e vou mexer, mexer, mexer. Vou deixar ele um pouquinho mais grosso, sabe? Não no ponto de chegar de comer brigadeiro de colher, mas assim um pouco menos. Deixar ele durinho, mas um ponto a menos, sabe? Pra comer de colher. Aí eu vou colocar no bolo assim, tipo um brigadeiro mesmo, mais mole. Oi! Oi! Por que você tá me filmando? Você gosta de doce? Tá respondendo com a câmera? É, só esse senhor de balde mesmo, viu? Você não gosta de doce, né? Você não gosta, né? Você é jovem, como é bom? Ansioso pra comer bolo? Não. Imagina. Aí, gente, o Divaldo ficou tirando sarro do meu bolo. Tá tão feio assim. Ah. O pior é que tá feio mesmo. Olha aqui, ó, seu filho da mãe. Que raiva. É que eu não espalhei direito. Vou esperar espalhar melhor aqui. Eu acho que ele não tá feio. Acho que ele tá feio. Olha aqui. Ai, mas tá gostoso, né, gente? Vou deixar aqui esfriando, mais tarde a gente come. Só vou pegar a colher e espalhar mais direitinho aqui em volta. O brigadeiro meio que deu uma empolotadinha, mas tá gostoso. É verdade, aí quando eu falo pra vocês que o nível da pessoa é avançado, vocês acham que é mentira. Ele teve coragem de encher um pacotinho de geladinho de ar e falou, vou colocar no congelador pra ver o que que acontece. Olha aqui, João. O que que aconteceu? Que raiva, como que pode ar gelado? Como que pode inventar? É cada coisa. Então é 1:06 agora, gente. 1:06 eu vim aqui no meu quartinho escurinho.
Deixa eu abrir aqui pra vocês me ver. Meu marido vai ficar lá assistindo com as meninas e eu vou deitar aqui um pouquinho pra poder responder comentários, editar vídeo. Aí, gente, ó, eu chamei o Joel pra ficar aqui comigo. Mas quem disse que aquela lá deixa, ó? Olha ele no chão. Eu falei, Joel, vem aqui comigo. Aí começou a chorar. Pai, vem comigo. Todo mundo te querendo, hein? O pai tá fodendo, hein, Maria? Todo mundo querendo o pai? Vai lá pra sala com a irmã? Eu quero o pai tomido. O pai é meu. Não, é meu. Aí, ó. A outra tinha chegado também. Tá vendo? Tá vendo? Eu não tenho o pai pra mim. Olha isso. Misericórdia, viu? Cuidado. Ai, Jota. É, arregou? Não conseguiu? Vou levar o outro, então, que veio buscar ele. Cadê? Olha aqui o jeito que o marido virou o sofá aqui. Vem, Brendinha. Você queria vir na tia, você fez o pai trazer. Bem feito, pai, né? Você veio brincar com as primas? Vem, linda. Hã? Olha lá, o Hélio tá falando que ele estava lá assistindo um vídeo meu atrás do outro na TV, né, Hélio? Aí teve que trazer aqui. Você veio brincar, Brendinha. Vem, né? Assim, vamos, primas, brincar. Olha quem vem brincar com você, Maria. A prima. A cara dela. Que me assim tem vergonha, né? Eu vou voltar lá, gente. Minha cama terminar de editar meus vídeos e responder comentário. Tô quase acabando, tô quase acabando. Acabei aqui, gente. Graças a Deus. E as meninas tá ali no maior papo. Cadê? Ah, tá aqui. Eu cheguei, elas estavam no quarto. Vocês estão brincando aí? Elas estão aí brigando, né, Jô? Quem que vai lavar a louça, quem que vai fazer comida? Ué, pararam? Foi a tia chegar, vocês parou? Vocês estavam brigando aí, velho. Vocês estavam brincando, brigando, e eu cheguei e pararam. Eu vou limpar a casa. Né? Tava brigando pra gente fazer serviço. Eu vou limpar a casa, eu vou fazer comida. Estavam aí brigando. Eu vou cuidar do neném. Não vai parar. Não. Vai logo com a bunda, um ponto. Vou comer bolo agora, gente. Vamos, João. Ele tava lá me chamando pra comer bolo, agora tá ali disfarçando. Senta, termina logo aí, vamos comer bolo. Aqui, gente, já é 2 e pouquinho, já é 2h14. Vamos comer um bolinho agora, ó. Eu espalhei melhor com a Laura o recheio. Aí, gente, que totoso. Vai lá pegar, Edivaldo, vai lá pegar a Ana. E as meninas já coloquei pra elas, ó. Tá bom? Tá bom, Brendinha? Bolo da tia? Gente, já é 2h22, a gente tá comendo aqui um bolinho, mais tarde nós vamos lá votar, que nem eu falei pra vocês. Aí eu vou lá no meu irmão, né, lá um pouquinho também pra poder levar a Brenda. Não sei se a gente vai no culto hoje, acho que vai, não sei ainda direito, mas é isso, gente. Vou encerrando esse vlog de hoje por aqui, que eu já vi que ficou muito longo, né? Deixa seu like pra mim, que me ajuda muito, se inscreve você que ainda não é inscrito e compartilhe com os amigos e com os familiares. Super beijo, fiquem com Deus, até o próximo vídeo, tchau, tchau. E o que vocês querem que eu fale aí? O que você falou do bolo, Breno? Fala. Feio. Tá feio meu bolo? O que ela falou? Ela falou sozinha? Bolo feio? O Edivaldo foi lá cortar o bolo pra ela, olhou pro bolo. Bolo feio, mas tá gostoso, não tá, Brenda? Sim. Hã? Sim. Nossa, até a Brenda. Ah, não. Tá gostoso, meu amor, o bolo da mãe? Obrigado, tá lindo, né, meu amor? Só a Maria que diz que tá lindo. Ah, chega, Edivaldo, chega, dá pra parar de rir de mim, não dá? Ele tá ali rindo já na minha cara. Mas tá gostoso, João, tá? Não tá gostoso, viu? É, meninada, viu? Você é bom.